Aqui! Desejo, desejo, desejo que esta diversão nunca, nunca acabe. E tu? Oh, Starcatcher? Yuhu, Starcatcher! Oh, onde estás? Gostava que as minhas amigas de Ponyville te conhecessem. Não há nada melhor que conhecer novos amigos. Também gostava que conhecesse as minhas amigas, mas talvez precise de tempo. Os pôneis Pegasus são muito tímidos. Muito simpáticos, mas muito tímidos. Tímidos? Oh, então teremos de fazer algo tão divertido que não haja lugar para timidez. Oh, deixa-me pensar. Que tal uma festa? Todos os pôneis adoram festas. E os pôneis Pegasus adoram voar. Já viste? E se as minhas amigas e eu dermos uma festa pônei extra especial e tu e as tuas amigas vierem ter connosco? Oh, faremos jogos divertidos, lançaremos papagaios, apanharemos flores lindas e espalharemos brilho e luz por todo o lado. Haverá gelado? Porque se há coisa que os pôneis Pegasus adoram verdadeiramente, é gelado. Claro! Vamos fazer uma promessa Pegasus. Oh, o que é uma promessa Pegasus? Festa! Prometido! Olá a todos! Convidei os pôneis Pegasus a voarem até Ponyville para uma festa pônei extra especial! Pôneis que voam? Oh, minha querida! A sério, Rainbow Dash? Voam por cima dos arco-íris e não precisam de balões para os ajudar a voar! Estes pôneis têm asas! Voar, hein? De certeza que não estão só a dançar muito alto no céu, Skywishes? Ei, já sei! Vamos criar uma dança extra especial! Sky, de certeza que os pôneis Pegasus não são só um dos teus desejos especiais? Sim, Pinkie Pie, de certeza! O nome da minha nova amiga é Starcatcher. Ela é maravilhosa e diz que os pôneis Pegasus da Ilha Butterfly gostam de fazer o mesmo que fazemos aqui em Ponyville. Já estou a imaginar! Será a nossa maior e melhor festa de sempre! Não sei se acredito em pôneis voadores, mas acredito em ti, Skywishes. E nós divertimos-nos sempre que fazemos uma festa em Ponyville, não é? Claro! Bem, eu organizo festas gloriosas, querida. E devíamos planear ter gelado. A Starcatcher disse que adora gelado. Gelado? Oh, podemos fazer gelado? Então façamos uma festa! Apple Spice, Bowtie, ajuda-me com um passo de dança extra especial para a festa. Quero uma dança mesmo divertida. Temos de começar a praticar. Oh céus, agora! Ai, Bem, é um começo. Pinky, conto contigo para me ajudares a escrever uma canção de boas-vindas às nossas novas amigas. Para que servem as amigos? Há tanto a dizer, mas o que importa é saber. É que amigos deves conhecer. Bem, é um começo. Ouçam todas, vai haver uma festa. Haverá jogos divertidos, dança, papagaios, flores bonitas para colher e brilho e luz para espalhar por todo o lado. Uau! E a melhor coisa da festa é que fica só a um pequeno voo de distância em Ponyville. Ponyville? Que divertido! Ela disse Ponyville e eu penso que ela disse Ponyville e isso não pode ser. Não, ela quis dizer Ilha Butterfly, certo? Disseste alguma coisa, Tistle Whistle? Confia em mim, vai ser divertido. Nós divertimos-nos muito aqui na Ilha Butterfly. Como é Ponyville? Ponyville é um sítio maravilhoso, Coconut Grove. Também tem arco-íris lindos. Como são os pôneis de Ponyville? São encantadores, gentis. E sabes que mais, Island Delight? Estes pôneis não têm asas. Ah!
sério? Pôneis sem asas? A sério? São pôneis sem asas. São só um pouco diferentes de nós. Sei que vão adorar a minha amiga Sky Witches. E ela diz que os pôneis de Ponyville gostam de fazer as mesmas coisas que nós. Mas serão tantos pôneis novos para conhecer? Oh, a Sky Witches é muito simpática. De certeza que as suas amigas também serão. Não são tímidas como nós. Vai ser fácil sermos amigas. E pensem só como nos divertiremos na festa. Ai, parece ser divertido. Se formos todas juntas, talvez não pareça longe. Ah, enfim, postais. Eu vou ficar aqui. Não consigo decidir. Faço um bolo de gelado arco-íris, ou cones de gelado, ou um bolo de gelado. Que tal um de três camadas com seis tipos diferentes de gelado e chocolate? Ou, já sei, devíamos fazer um banana split. O que achas, Triple Treat? Que tal um sundae super duper extra especial? Podemos fazê-lo muito, muito, muito alto. Talvez até tocar o céu. Vou a Ponyville ver a minha amiga Sky Witches. Fazem-me um favor enquanto lá estiver. Claro. O que podemos fazer, Starcatcher? Falam com as outras sobre irem à festa. Podem dizer-lhe o quão divertida acham que vai ser. Posso contar convosco? Bem, nós não sabemos se acreditamos em pôneis sem asas. Mas acreditamos em ti, Starcatcher. Por isso, prometemos dar o nosso melhor. Perfeito. Preciso fazer uma última coisa antes de ir. Vejo-vos a vocês e a todas quando chegarem a Ponyville. Obrigada. Obrigada, Sparkleworks. Mesmo que elas precisavam. Oi. Ainda há trabalho a fazer. Como está a correr a canção da amizade? Oh, está a correr bem. Vai ser fantástica. Ouve. Amigos, amigos, sempre a aparecer. Obrigada. Ei, tens asas. O quê? Espera, se tens asas, deves ter um pônei Pegasus e és bem real. Isso quer dizer que existem mesmo pôneis voadores? Ai, fantástico. Ei, Skywishes, olha, é um pônei Pegasus verdadeiro. Eu sei, Pinkie Pie. Esta é minha nova amiga Starcatcher. Chegaste cedo, que surpresa maravilhosa. Assim temos muito tempo para ficarmos a conhecer todas. Onde estão as tuas amigas? São um pouco tímidas. Estão só a preparar-se. Mas virão. Espero eu. Sempre vamos? E se eu assobio para sim ou para não? Mas nunca atravessámos a cascata arco-íris antes. Nunca, nunca, por nunca. Já disse nunca. Então, vamos atravessá-la juntas. Vá, eu sei que juntas conseguimos. Coconut Grove e eu fizemos uma promessa Pegasus à Starcatcher. E as promessas Pegasus nunca... nunca se quebram! Já receava isso. Fui a primeira a prometer a Starcatcher. Por isso, vou primeiro. Vou mostrar-vos que é seguro. A seguir voltarei e atravessaremos todas juntas. Do outro lado. Estamos prontas? Prontas! Não estou pronta! Nem pensar! Esqueçam! Nunca! Nada me convenceria a ir!
Honeyville, tem razão. É fantástico, maravilhoso, lindo. Já vi. Podemos ir agora para casa. Olá, parece ser um sítio maravilhoso. E como a Starcatcher disse, podemos conhecer muitas amigas novas. Amigas? Não seremos mais simpáticas após uma boa noite de sono. Por mim, conhecemos as nossas amigas novas de manhã. Mas... talvez tenhas razão. Podemos conhecer as nossas amigas amanhã. Estamos a ficar sem tempo. Oh, temos de acabar a canção antes da chegada das nossas amigas novas. Vamos acabar. Que tal? Amigos, amigos, amigos. Amigos, amigos, amigos. Oh, que tal assim? Amigos, queria muito um fã. Sim! Uau! Olha, Skywishes, são imensos e muito bonitos. E voam todos. Estou a ver, Pink, mas estão a voar na direção errada. Oh, depressa, temos de pará-los antes que saiam de Ponyville. Ei, estão a ir na direção errada. Vá, deem a volta. A festa é por aqui. Nunca apanharemos pôneis voadores. Bem, vamos buscar o balão ao castelo. Super bom, não está? É espantoso. Está realmente perfeito. Bem, quase perfeito. Falta uma coisa. Temos de pôr a cereja no... No topo? Onde estarão? Disseram que viriam. Olá em cima, importas-te? A Skywishes? A Pinkie Pie? Seguiram os nossos pôneis até casa? Penso que tenho um plano. Excelente plano, Starcatcher. Se as tuas queridas amigas são tímidas demais para virem à nossa festa, então a festa irá até elas. Vão indo, já vos apanhamos. Precisam de ajuda? Não, obrigada, Vestibia. Nós estamos bem. Vão indo, isto é só um pouco alto. Eu sei que tinhas dito que sabias pilotar. E sei, trouxe-nos até aqui. Mais ou menos. Só não sei como aterrar. Talvez devêssemos ver o manual. Que manual? Ah, muito bem. Só tenho de descobrir como usar o trem de aterragem sem o manual. Trem de aterragem? Acham que estão presas? Parecem estar presas. Não sei. Talvez devêssemos perguntar-lhes. Perguntar-lhes? Queres dizer, ir até ali e falar com elas? Elas
elas não podem voar, lembram-se? Temos de ajudá-las! Obrigada. Para onde foram todas? A Starcatcher disse que eram tímidas. Temos de mostrar-lhes que estamos aqui como amigas. Um novo amigo fazer, com ele vais conhecer o que o mundo tem a oferecer. Basta um novo amigo fazer. Não sejam tímidas. Sim. Um docinho preparar, cozinhar ou até dançar. Como é bom brincar, basta um novo amigo encontrar. Isto é divertido, sim! Eu vou cantar, vem te juntar, nada nos vai parar. Em dueto, sou a mais belo, vá lá, toca a cantar. Um novo amigo fazer, muito tu vais conhecer. Nunca tirás aborrecer, com um novo amigo diversão sem parar. Basta um novo amigo encontrar. Olá a todos, chegamos! Opsi-dopsi! Conseguimos, Starcatcher! Juntamos as nossas amigas! É verdade! É bom fazer um novo amigo todos os dias! Sky Wishes, apresento-te a Honolulu. Aloha, Sky Wishes. Olá, Honolulu. Mais uma nova amiga. Anda, vamos contar às outras. Gelato. Obrigada, amiga. Bem, é um começo. Hahaha.